الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما رواه البخاري رحمه الله قال عليه الصلاة والسلام صلاة الجماعة تفضل صلاة الفذ بسبع وعشرين درجة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Estimados irmãos, tendo o Ramadan mesmo à porta, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala em primeiro lugar que faça-nos chegar o mês de Ramadan e que possamos tirar maior proveito nesta grande oportunidade que Allah subhanahu wa ta'ala nos dá de podermos adquirir o nosso Jannah. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que faça-nos maximizar a oportunidade, podermos tirar o benefício do Ramadan, podermos ser devotos a Allah subhanahu wa ta'ala nesta grande oportunidade que Allah nos dá, porque no dia que nós depararmos ou tivermos a certeza da recompensa que nós adquirimos no mês de Ramadan, todo o nosso remorso não será capaz de poder manifestar aquilo que é a perda que nós, deixamos, ou por outra, a perda que nós perdemos de facto no Ramadan. O que nós não adquirimos no Ramadan, quando Allah subhanahu wa ta'ala nos mostrar aquilo que for a recompensa do Ramadan. Portanto, eu gostaria hoje de abordar um tema que o seu problema ou os erros que são deparados neste tema que eu gostaria de abordar também são observados no Ramadan, para além de outros aspectos que no Ramadan em si nós iremos, insha'Allah ta'ala, poder discutir aqui com os nossos irmãos. Portanto, o tema que eu trago para a conversa de hoje é relacionado à reflexão em torno do segundo jama'at no masjid. Segundo jama'at no masjid. Nós chegamos, encontramos o salat já terminou, o salat com o imã já terminou e nós fazemos outro jamá. Vocês podem deparar aqui neste masjid, tem um anúncio da proibição de se fazer o segundo jamá, mas não tivemos ainda a oportunidade de podermos abordar isso com mais detalhes, o porquê da proibição deste segundo jamá. É importante nós abordarmos isso porque tudo isso faz parte do ibadah, obediência às ordens de Allah. Nós temos que ser muslims, devotos, praticarmos o que praticamos com conhecimento de causa. Não simplesmente fazemos porque alguém está a fazer. Nós temos que ter o conhecimento daquilo que nós estamos a fazer. Para nós entendermos, para podermos perceber aquilo que é a realidade do segundo jamá, nós temos que entender em primeiro lugar o primeiro jamá. Temos que saber quais são as virtudes de fazer o salat em jamá. Depois de entendermos a virtude do salat em jamá, nós vamos talvez querer entender se existe virtude em fazer o salat em jamá. Eu perdi o jamá, então eu tenho que fazer o segundo jamá para poder alcançar esta virtude. Antes disso, nós temos que ir para o Corão. O Corão diz: "Waqimu salata wa atu zakah." Allah diz para nós estabelecermos a oração, o salá, e pagarmos o zakah. Allah diz: "Warka'u ma'arraki'in." E façam ruku com aqueles que fazem ruku. Olha, mais diz que este versículo claramente fala para nós fazermos salat em jamá. Fazemos o ruku com as pessoas que estão a fazer o ruku, quer dizer, estamos a fazer salat em jamá. Portanto, é importante nós entendermos as virtudes do salat em jamá. E o hadith de Abdullah bin Amr radiallahu anhu, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Salatul jamaa tafdulu salatul fadh bi 27 daraja." O salá em congregação supera o salat individual. O salat que nós fazemos em qualquer outro lugar, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, supera 27 vezes mais. Outra narração fala de 25 vezes.
É verdade que nós vamos encontrar os ahadiths falando da virtude do salat em jamaah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: salat de duas pessoas juntas é melhor do que salat de uma pessoa. Salat de quatro pessoas é melhor do que salat de duas pessoas. Quanto maior for o jamaat, é melhor do que fazermos de forma individual. Este hadith não está aqui a dizer para criarmos vários jamaat. Não. O hadith está a dizer, aquele salat que nós fazemos em congregação, no masjid, na hora do salat, quanto maior for o número de pessoas, é melhor do que o salat com o número de pessoas reduzido. Esta é a explicação unânime. Quanto maior for o jamaah, melhor. Mas refere-se ao salatul jamaah no masjid, naquele masjid onde tem um imam estabelecido, onde tem um horário também estabelecido, que tal hora começa o salat em congregação, onde as pessoas vêm de vários lugares para fazer salat naquele masjid, porque sabe que tem um imam, tem um muadzin, tem um horário estabelecido para se fazer o salat. Portanto, esses ahadiths todos têm este significado. Ainda, para alargar mais, para fazermos uma interpretação mais extensiva, o profeta sallallahu alaihi wasallam, para enfatizar no salat em jamaah, diz: o salat que nós fazemos em jamaah, outros lugares em jamaah, para além do masjid, tem mais recompensa do que o mesmo salat que fazemos outros lugares não em jamaah. Por exemplo, você está no local de trabalho, o hadith fala salat que nós fazemos no mercado. Se nós fazemos neste lugar que estamos, está no seu local de trabalho, está no seu escritório, você não pode ir para o masjid pela ocupação, você fazendo onde você estiver, em jamaah, é melhor do que você fazer individualmente. Este é o alcance do hadith, salatul jamaah, tafdulu salatul fadl, ou salatul rajulain, salat de duas pessoas, é melhor do que salat que nós fazemos individualmente. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam neste hadith menciona este aspecto. Se nós vamos encontrar ainda outra narração do Bukhari e do Muslim, na autoria da Abu Huraira radiallahu anhu, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que as pessoas estarão sobre o trono de Allah subhanahu wa ta'ala, sobre a sombra de Allah subhanahu wa ta'ala, no dia que não existirá nenhuma sombra, é aquele indivíduo que o coração está ligado com o masjid. A ligação com o masjid é para efetuar o salat em jamaah, em congregação, na hora estabelecida no masjid, com o imam estabelecido, assim como o muaddin faz um chamamento naquele lugar. Este hadith também faz referência a esta prática de salat em congregação. Nós vamos encontrar ainda outro hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona um hadith que foi mencionado por Imam Ahmad, Imam Abu Daud, radiyallahu Abu Daud, rahimahumallah, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man kharaja min baytihi mutatahiran ila salati maktubah, فَأَجْرُهُ كَأَجْرِ الْحَاجِ الْمُحْرِمِ". Hadith sahih. Aquele indivíduo que sai da sua casa já purificado, fez o wudu, purificou-se e foi para o masjid para fazer o salat obrigatório. E para o masjid para fazer o salat obrigatório está-se a referir mais uma vez salat em congregação no horário estabelecido no masjid. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: a recompensa deste indivíduo é como ele tivesse a recompensa do hajj. Imam Nawawi rahimahullah diz: esta recompensa é por sair de casa para ir para o masjid. O que falar de ele efetuar o salat em jamaah? São dois aspectos. Um é sair de casa para o masjid para efetuar o salat. Outro é efetuar o salat. Imam Nawawi rahimahullah, ele diz que esta recompensa neste hadith, o profeta diz: man kharaja min baytihi, aquele que sair da sua casa para efetuar o salat em jamaah tem esta recompensa. O que falar daquele que efetua, efetivamente ele efetua o salat kul jamaah, ele tem a recompensa ainda maior. Nós vamos encontrar vários ahadiths. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: aquele indivíduo que fizer salat em jamaah, salat al-isha em jamaah, terá recompensa como tivesse feito o salat, feito o ibadah metade da noite. E se ele fizer o salat al-fajr em jamaah, terá recompensa como tivesse feito a noite toda a ibadah. Fez isha e fajr em congregação, terá recompensa como tivesse feito a noite toda a ibadah. Olha, mas são unânimes aqui a falar que este salat que se refere é o salat com o imam estabelecido no masjid. Não é você chegar com o teu grupo, fazer o seu salatul jamaah e dizer que eu fiz o salatul jamaah. Ainda não entramos aqui na problemática do segundo jamaah. Estou simplesmente mencionar os ahadith
hadiths que o profeta sallallahu alaihi wasallam fala relacionado ao salatul jama'a, a importância e a obrigação de nós irmos ao masjid. Outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, hadith também que vem no Muslim, que o salat mais difícil para os hipócritas, não é? É o salatul isha e o salatul fajr. Porque eles não conseguem ir para o masjid. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: se eles soubessem a recompensa que existe no Isha e Salatul Fajr, eles viriam para onde? Para o masjid. Para fazer salat em congregação, por mais que fosse rastejado. Eles viriam para o masjid. O profeta sallallahu alaihi wasallam, neste hadith, mais uma vez, mostra-nos aqui a importância do salat em congregação, no masjid. E diz: walaqad hamamtu an amura bis salat. O meu desejo era de ordenar alguém para dirigir o salá, para fazer o salá, e eu sair com um grupo de pessoas e juntarmos lenha. E irmos queimar casa de todos aqueles que fazem salá nas suas casas. Aqueles que não vêm para o masjid fazer salá, meu desejo é irmos queimar casa de todas essas pessoas. Aqui, se nós tivéssemos o segundo jamá como permitido, as pessoas que não presenciassem o salato com o profeta sallallahu alaihi wasallam diriam que, olha, nós não presenciamos, mas nós iremos para o masjid também fazer o salá. Aqui é direto. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava mais uma vez a referir o salatul jama'a com o masjid, com o imam no masjid. Esses todos ahadiths serão chamados à colação para nós percebermos mais adiante. É importante reter isto. Esses ahadiths estamos aqui a mencionar, nós iremos fazer menção outra vez desses ahadiths para nós conjugarmos aquilo que é a nossa conversa de hoje. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui mostra esta necessidade de nós irmos para o masjid e fazermos salat em congregação com o imam. Outro aspecto ainda, para mostrar a importância do salat em jama'a, isto até poderá ser usado como argumento para falar da não permissibilidade do segundo jama'at. Nós sabemos que no Islam existe uma prática chamada salatul khawf, salat de medo. Quando nós estamos na guerra, temos medo do inimigo nos atacar. Então, existe uma forma que se faz o salat. Salat obrigatório, onde a direção do Qibla muda. A direção do Qibla muda. Onde uns estão a seguir o imam de uma forma, outros estão de outra forma. Portanto, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam esteve com os seus companheiros numa das batalhas, os inimigos disseram que eles estão no salá, nós vamos atacar eles de forma repentina, estão no salá e acabamos com eles. Então, Jibril alaihi salam informou o profeta sallallahu alaihi wasallam, hadith, essa passagem está no Tafsir Ibn Kathir, informou o profeta sallallahu alaihi wasallam e foi prescrito o salatul khawf, salat do medo. Onde, o que acontece no salatul khawf? A direção de Qibla muda. Nós fazemos salat para Meca. No salatul khawf, o nosso Qibla fica a direção do nosso inimigo. Estamos a fazer salat a olhar para o inimigo. Existe a primeira fila, a segunda fila. Quando os da primeira fila fazem sajda, os da segunda fila mantêm-se em pé para ver que o inimigo não ataque. Quando os de segunda fila levantam, os de primeira fila levantam, os de segunda fila terminam aquilo que eles não fizeram. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam dirigiu o salat com os seus companheiros, salatul khawf, fizeram o salatul khawf, mas não disse: olha, nós vamos fazer salat, um grupo fica aqui a vigiar, depois outro grupo também faz salat, tendo dois jamaats. O profeta não fez isso, mas se foi instituído aqui o salatul khawf e fizeram todos com um só imam. Portanto, este hadith vai servir para o que nós iremos abordar mais adiante. Veio um homem falar para o profeta sallallahu alaihi wasallam, um homem cego, e disse ao profeta sallallahu alaihi wasallam: ó profeta, eu não consigo ir para o masjid para fazer salat. Laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. É um cego. Não tenho ninguém que possa me levar, possa me guiar para eu fazer salat no masjid. Então ele veio pedir permissibilidade de fazer salat em casa, por ser cego. O profeta sallallahu alaihi wasallam permitiu. Disse: está bem, você faz salat em casa. Falamma walla, quando este homem virou para ir-se embora, o profeta sallallahu alaihi wasallam chamou ele e diz: hal tasma'u nida? Você escuta o adhan? Ele diz: sim. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: fa'ajib. Então você deve vir para o masjid. Um cego deve vir para o masjid. Este vir para o masjid, será que era para vir fazer salat individual, sozinho?
Se fosse sozinho, eu podia ter, até fazer em casa. O profeta sallallahu alaihi wasallam dizia, devia para o masjid, para fazer salat em congregação. A instituição do salatul jama'ah, não é? Isso também mostra a união dos muçulmanos e a, o que fez com que eles perdessem o jama'at é um motivo que o Sharia aceita. É este grupo que nós vamos discutir, porque outros são todos unânimes que não é permissível fazer o segundo jama'at. Mas aqui, vamos falar aqui dos escusados. O que significa escusado? Você saiu de casa, foi para o masjid. Você sabe que o salat al-dhuhr é 12h45 no fiqh islam. Todos os dias você consegue chegar em 5 minutos. Saindo de casa, até o masjid leva 5 minutos. Ou leva 10 minutos. Na tua hora habitual, você saiu para o masjid. Pelo tráfego, congestionado, o salat já terminou. Este é um escusado. Este pode fazer o segundo jama'at se tiverem pessoas com a mesma desculpa que ele. Será que eles podem juntar-se e fazer o segundo jama'at? Este é o ponto que nós vamos discutir. Ulamais dizem que nem estes podem fazer o segundo jama'at. Nem estes podem fazer o segundo jama'at. Por quê? Porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith que foi narrado por Abu Daud, Imam Abu Daud, assim como Imam Nasai, rahimahumullah, hadith de Abu Huraira, radiyallahu anhu. Escutem este hadith, é importante para nós resolvermos essa questão. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz, Man tawadda'a, fa ahsana al-wudu'a, thumma raha, fa wajada an-nasa qad sallaw. Aquela pessoa que preparou-se para o masjid, fez wudu, tudo, saiu para ir para o masjid, para fazer o salat no masjid, chegou no masjid, encontrou as pessoas já fizeram salat. Ele preparou-se, né? O hábito dele, ele sabe, em 5 minutos eu chego no masjid, 10 minutos eu chego no masjid, saiu atempadamente, chegou no masjid, encontrou as pessoas já fizeram salat. O salat relacionado a este indivíduo é um escusado. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Atahu Allah mithlu ajri man sallaha wa hadaraha la yanqusu thalika min ujurihim shay'a." Allah subhanahu wa ta'ala irá dar recompensa a este indivíduo como se fosse daquele indivíduo que fez salat em jamaah. Se ele atrasou com um motivo válido pelo Sharia, ele já ganha recompensa do salat em jamaah. Por que agora ter que estabelecer o segundo jamaah? Se você já ganhou a recompensa do salat em jamaah, por que você vai ter que fazer segundo jama'a? Portanto, os ulamas pegam neste hadith, diz que de facto não há razão. Se você perdeu o salat por ser negligente, não quis ir para o masjid para fazer o salat obrigatório na hora, ficou lá sentado, achou que iria depois para o masjid, você sabe qual é a hora do salat no masjid. Se você sentou porque você não queria fazer salat em jama'a, por que vai agora criar o segundo jama'a? Portanto, você não quis fazer, então não pode fazer o salat jama'ah. Se você teve uma razão válida no Sharia, já ganha recompensa como se tivesse feito o salat jama'ah. Este é o segundo aspecto. Terceiro aspecto. Nós conhecemos números de sahabas. Nós sabemos que um número muito grande dos sahabas estavam com o profeta sallallahu alaihi wasallam. Onde está o incidente em que os sahabas fizeram o segundo jama'ah no masjid? Não existe, não existe. E nós, quando falamos, estamos sempre, tem que falar Coran, tem que falar Hadith. Tem aqui Coran. Onde está o Hadith que fala que o profeta, no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam foi feito o segundo jama'ah? Sahabas não atrasavam? Atrasavam. Vou mencionar aqui, passagem onde sahabas atrasaram o masjid. Chegaram no masjid, encontraram o salat, já tinha terminado. Abdullah bin Mas'ud chegou no masjid com um grupo de pessoas. Chegou no masjid, salat já tinha terminado. Abdullah bin Mas'ud foi embora, foi fazer salat em casa dele. Não fez no masjid. Outra narração veio com os sahabas fizeram salat individualmente. Não fizeram salat em congregação. O número que não conseguimos nem sequer detalhar, número dos sahabas, nós não vamos encontrar em nenhum momento onde os sahabas fizeram o segundo jama'at no masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Será que eles não entenderam esse hadith que salat o jama'at, salat de duas pessoas é melhor do que salat de uma pessoa? Os sahabas não entenderam isso? Entenderam. O profeta sallallahu alaihi wasallam, ao pretender queimar as casas das pessoas que não vão para o masjid, a desculpa não podia ser que nós vamos fazer depois do salat em jama'at?
Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, isso na época do profeta sallallahu alaihi wasallam, isso não aconteceu. Outra narração vem que há hadiths também onde o profeta sallallahu alaihi wasallam chegou, né, tinha saído para uma localidade, quando voltou, né, o hadith vem mencionado no, quero aqui fazer a citação, Mu'jam al-Tabrani al-Awsat, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam saiu para arredores de Medina. Quando voltou, encontrou o salat, já tinha terminado, já tinham feito salat, então ele foi para sua casa e fez salat com a sua família. Aqui nós vamos encontrar um outro hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Afdalu salatul mar, melhor salat que a pessoa poderá fazer é salat em sua casa. Este é o primeiro ponto. Com exceção do salat fard. O melhor salat que nós podemos fazer é salat na nossa casa, com exceção do salat al-fard, porque o melhor lugar para fazer salat al-fard é o masjid. O hadith diz isso. Então, ulamas dizem, você fazer salat individualmente no masjid é melhor do que você fazer salat individualmente em casa. Assim como fazer salat em congregação, depois de perder o salat, primeiro salat, em sua casa, poderá ser melhor do que você fazer em casa individualmente. Portanto, nós vamos aqui encontrar narrações desta natureza, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam a todo momento direciona para o salat em congregação no masjid. Hoje, ao se dar essa abertura, que pode-se fazer segundo jamaat, pode-se fazer segundo jamaat, nós vemos que os ditos profetas sallallahu alaihi wasallam estão sendo atropelados. Cada um chega porque ficou a assistir jogo. O jogo vai terminar daqui a 10 minutos, está na hora de salat. Não, vamos fazer, vamos já terminar o jogo, depois nós vamos fazer o salat para o jamaat. É isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam pretendia ao instituir um horário para as pessoas fazerem salat em congregação. Os sahabas também tinham ocupações. Vamos encontrar a hadith onde os sahabas ficavam sentados até tarde no masjid à espera do profeta sallallahu alaihi wasallam sair para fazer o salat em congregação. Eles também tinham ocupações. Eles ficavam até sonecavam no masjid, mas estavam lá à espera, e o profeta sallallahu alaihi wasallam dizia, vocês são considerados como se estivessem no salat o tempo todo que vocês estavam aqui à espera do salat. Nós vamos encontrar os a'imas todos. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, não é? Tabi'in, muitos até sahabas que condenam a prática do segundo jamaah. Podia aqui mencionar, mas qual é a necessidade? Mencionamos todos. Muitos de vocês podem até não saber de quem se trata, quem são essas pessoas que estou aqui a mencionar. Portanto, nós não vamos encontrar, em primeiro lugar, um hadith que diz para nós fazermos o segundo jamaat. Não vamos encontrar. Não vamos encontrar prática dos sahabas a fazer salat em congregação no masjid. Não vamos encontrar. Mas, e os que dizem que pode fazer o segundo jamaat, qual é a base? A única base que me chega, que chegou às fontes também que eu fui fazer aqui a pesquisa ou a investigação, é relacionado a um indivíduo que entrou no masjid, para, de acordo com outra narração, ele foi para um canto do masjid para fazer salat sozinho. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, olhando para este homem, disse: "Man yatasaddaq ala hadha?" Quem poderá fazer uma caridade sobre este homem, juntando-se com ele e fazendo salat? Então, um homem levantou para fazer salat com este atrasado. De acordo com uma narração, vem que foi Abu Bakr Siddiq em Sahih al-Khabr, se esta narração for autêntica. Mas este homem foi e juntou-se ao outro e fez salat em congregação. Portanto, pegam este hadith, diz aqui, o profeta sallallahu alaihi wasallam foi feito no masjid, o profeta ordenou que alguém juntasse a fazer salat com a outra pessoa. Este hadith não serve para falarmos da instituição de segundo jamaat. Por que não serve? Por vários motivos. Primeiro motivo, aqui nós vamos encontrar uma pessoa estava a fazer fard e outra pessoa estava a fazer nafil, facultativo. Um é fard, outro é nafil. Se você chega, está aqui a fazer o salat, um está a fazer facultativo, outro está a fazer fard, juntar, você pode até segurar este hadith para servir como de prova. Pode. Né? Porque este hadith, uma pessoa que fez fardo, outra a fazer nafil, você juntou. Mas o segundo jamaat não se trata deste caso, desta natureza. Todos estão a fazer fardo. Não tem como nós pegarmos este hadith para servir de prova. Outro aspecto. Quando nós usamos este hadith para provar a nossa prática, o salat fardo das duas pessoas, do imam assim como do ma'mum, todos estão a fazer fardo, e pegando como a base o hadith que fala deste homem que estava a fazer facultativo, outro farro,
nós vamos ver que não há aqui enquadramento. Quando nós tratamos de princípios ou analogia, quando nós falamos da analogia, as duas partes devem jogar, Se estivessem as duas pessoas a fazer forte, essas outras duas pessoas também podiam pegar este incidente para basear no este. Mas não é o que acontece. Um está a fazer nafl, outro está a fazer farod. Não serve como analogia. Aqui chama-se, não é? Qiyas al-a'la ila al-adna ou adna ila al-a'la. Uma posição é alta. Os dois estão a fazer farod. A posição é alta. E no outro caso, um está a fazer farod, outro está a fazer nafl. É uma posição baixa. Não podemos pegar a regra que está a falar de uma posição baixa para enquadrar numa posição alta. Mas se fosse o inverso, já seria permissível. Porque aqui se trata de nafil, é uma posição baixa em comparação com uma posição mais alta. Portanto, estes não podem servir de argumento para se usar como forma de estabelecer o segundo jamá no masjid, porque em termos práticos, o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui, de acordo com alguns ulamais, dizem que o profeta viu a preocupação deste indivíduo. Era uma pessoa que sempre fazia salat em jamá, estava preocupado. Então, apesar de ele ter um motivo válido, o profeta quis tranquilizar este homem para fazer o salat com este sahabi que havia perdido o seu salat, para que ele ficasse um pouco mais aliviado. Portanto, nós vamos encontrar essas narrações, assim como vamos encontrar posições que Imam Bukhari, rahimahullah, menciona relacionado a este incidente onde os sahabas não faziam o salat em congregação. O que tem acontecido no Ramadã? Temos o mês de Ramadã à nossa porta. Nós vemos, estamos aqui a fazer salat al-Tarawih. As pessoas chegam, estão lá no piso de cima, estão a fazer salat al-Isha, em voz alta, em jamaat, em voz alta. Isso atrapalha aquilo que é a instituição do salat, o salat em jamaat que está-se a fazer. Você chegou atrasado, tenha pelo menos a consciência de fazer salat individualmente e não em voz alta a ponto de atrapalhar aqui o imam que está a fazer o salat. Isso acontece muito no Ramadã. Portanto, eu disse que teria alguma ligação com o Ramadã que temos à porta, que as pessoas hoje deixaram de dar valor. Deixaram de dar valor àquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam tanto enfatizou. Salatul jama'a. Os últimos momentos da vida do profeta sallallahu alaihi wasallam, a preocupação do profeta era de se estabelecer o salatul jama'a. Vocês conhecem o hadith? Já viram o hadith do Bukhari, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam, na hora de Isha, o profeta desmaiou. Quando ele recuperou os sentidos, perguntou: o salat já foi feito? Diz: não, profeta, as pessoas estão à tua espera. Então ele pediu água, tomou banho, preparou-se. E quando quis ir para o masjid, de novo perdeu os sentidos. Três vezes isso aconteceu. Depois o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Mur Abu Bakr falyusalli bin-nas. Ordena Abu Bakr para dirigir o salat para as pessoas. Portanto, aqui mostra a preocupação do profeta do salat em congregação. Aquele salat estabelecido no masjid com o imam estipulado, tudo isso. Portanto, o had todo aquele que quer fazer o segundo jamaat, deve ter em mente primeiro esses 12 aspectos. Primeiro, faz parte da negligência ou escusado? Isso é consciência também. Negligência é você nem sequer se deu conta, nem sequer se esforçou, se preocupou para fazer salat em jamaat no masjid, porque ficou relaxado. Depois eu vou. Mas quando vai lá, quer fazer salat al-jama. Não é este alcance. Nós temos que praticar em conformidade ao alcance daquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam pretendia. E o escusado? Não precisa fazer segundo jamaat. Por quê? Se você tem um motivo válido, então não precisa. O profeta sallallahu alaihi wasallam, você está a ir para o masjid para fazer salat al-jama. Por quê? Quer aquela recompensa de fazer salat al-jama. Se você tem um motivo válido, você já ganha o thawab de salat al-jama. Não precisa fazer outro jamaat, porque você já ganhou o thawab de jamaat. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith, onde relacionado àquele indivíduo que atrasou, o profeta proibiu-nos correr para encontrar jamaat. Proibiu-nos. O profeta, uma vez, quando terminou o salat, disse que eu ouvi barulho, passos aqui, as pessoas correrem para juntar-se ao salat. Então o profeta disse: não façam isso. Optem pela calma. Juntem-se com o imam. Quando o imam terminar, façam aquilo que vocês perderam, aquilo que vocês não apanharam com o imam. Vocês terminem o vosso salat normalmente, não precisam de correr. Portanto, este hadith, mais uma vez, mostra, mesmo estando atrasado, nós temos que juntarmos ao imam. Não é aquilo que tem acontecido. As pessoas chegam, o imam está no último rakat,
Portanto, ele vê que tem umas duas, três pessoas no Udu a fazer o Udu, Hana a fazer o Udu, então demora. Prefere esperar o imã terminar para depois fazer o seu jamá. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, quando seja encontrar o imã numa posição, junte-se ao imã naquela posição que o imã está. O que vai nos dar como base agora para nós esperarmos e fazer o nosso jamaat? Não temos. Porque se você demorou, encontrou o imã no último rakat, juntando-se a eles, você terá recompensa como tivesse feito o salat em jamaat. Assim como você não encontrar o jamaat por completo, porque você atrasou com motivos válidos, você também tem a recompensa como tivesse feito o salat em jamaat, porque criar o segundo jamaat. E quando se cria o segundo jamaat, as pessoas já habituam. Não, eu iria fazer o segundo jamaat. E o número de pessoas, daquilo que se pretende no salat fard, deixa de existir. O valor pelo salat em jamá deixa de existir. Se nós formos a ver a preocupação dos sahabas quando se tratava salat em jamá, hadith fala que os sahabas, estando a medir para pôr na balança, para pesar, ouvindo o adhan, numa mão tem aqui a balança, outra mão está a pôr o produto, eles paravam tudo e eles dirigiam-se para o salat. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, Aisha radiallahu anha, diz que o profeta era uma pessoa muito atenciosa, muito carinhosa. Mas quando ouvia o adhan, quando estava na hora do salat, parecia que ele nem sequer nos conhecia. Porque o foco era de ir fazer salat em congregação. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, no último momento, as-salat wa ma malakat aymanukum. Prestem atenção no salat. E este salat que se refere é salat em jama'a no masjid. E em termos de números, estamos aqui a falar, se o imã, horário do salat estabelecido no masjid, com o imã, o muadzin, forem 5 pessoas, fizeram aquele salat, depois chegaram um número muito grande, de 40, 50 pessoas fizeram o segundo jamaat, aquele segundo jamaat não terá recompensa superior àquele salat feito com o imã, número mais reduzido. Porque o que conta no primeiro jamaat estabelecido é aquele que está sendo aqui dito pelo profeta, sallallahu alaihi wa sallam, independentemente do número de pessoas. Vamos encontrar algumas narrações, como a questão da Anas radiallahu anhu. Vamos encontrar que ele uma vez fez segundo jamaat no masjid. Ele estava com algumas pessoas, chegou no masjid, se fez o adhan e depois fizeram o salat em jamaat. Podia servir este hadith como prova para permitir o salat em jamaat. Este hadith também não serve. Por quê? Porque os ulamas são unânimes. Este hadith se tratava de um masjid que estava no caminho, na autoestrada. E lá não, nem sequer tinha um imã estabelecido. Ou nem sequer se fazia adhan naquele masjid. Por isso, Anas, quando chegou lá com o seu grupo, se fez o adhan e se fez o iqama, depois fizeram o salat. E os ulamas também são unânimes quanto a isso. E quando se trata do viajante, excusada, faz parte aqui do grupo dos que foram excusados a fazer o salat ou a cumprir aquilo que nós estamos aqui a mencionar, porque até o número de rakats para o viajante foi diminuído, o que falar aqui de juntar, de fazermos o salat em congregação com o imã estabelecido enquanto eles estão aqui de passagem. Portanto, essas são algumas narrações que, mais uma vez, deixam-nos claro. Não é? A questão relacionada ao segundo jamaat. O segundo jamaat não vamos encontrar uma base clara onde o profeta sallallahu alaihi wa sallam permite, ou sequer uma prática dos sahabas que fizeram. Podemos pensar, será que os milhares de sahabas que existiram nunca atrasaram o salat? Atrasaram. Qual é a passagem que nós vamos encontrar que se fez o segundo jamaat no Masjid Nabi? Uns alimos até dizem que esta prática de segundo jamaat tornou-se mais constante no 7º século Hijri. 7º. Aqui ninguém se lembra, mas se lembra quando se trata de Maulid, não é? Aquele bid'ah de Maulid que teve início no ano 500 e tal. Isto lembra. Do 7º ano Hijri já não se lembra. Portanto, ulama, uns dizem que isso tornou-se mais comum a partir do 7º século Hijri. E lembrando esta passagem, faz-me lembrar também a questão aqui de Maulud, não é? Aqueles cânticos 5º século Hijri. Portanto, são esses alguns hadiths, explicações relacionadas ao segundo jamaat. Portanto, nós temos que ter aqui em mente que o Masjid tem um horário estabelecido e nós temos que cumprir aquele horário. E quando nós nos disciplinarmos, Allah subhanahu wa ta'ala vai organizar a nossa vida. E não retardamos o salat, deixamos o salat como se fosse o último caso, porque o profeta sallallahu alaihi wa sallam tanto enfatizou e ordenou que nós observássemos o salat na sua hora prescrita e com o imã, assim como o ma'mum. Portanto, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que conceda-nos tawfiq, oportunidade de pôrmos em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Fasatadkuruna ma'akulu lakum, ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.